O Ministério da Ciência e Tecnologia vai investir 41 bilhões de reais nos próximos quatro anos na nova política industrial do Brasil. Dentre os objetivos desse, desse investimento está a superação do atraso produtivo e tecnológico do país, a inclusão socioeconômica e a capacitação profissional. Para falar sobre esse e outros assuntos, a Voz do Brasil entrevista a ministra da pasta, Luciana Santos. Vamos acompanhar. Reforma tributária, ações pelo meio ambiente, produção de energia limpa. São alguns dos temas comentados hoje pelo vice-presidente e ministro do Desenvolvimento, Comércio, Indústria e Serviços, Geraldo Alckmin. Ele participou do programa Bom Dia, ministro, produzido pela empresa Brasil de Comunicação e retransmitido por emissoras de rádio de todo o país. A reforma tributária foi o primeiro assunto da entrevista. Alckmin defendeu a importância da aprovação e explicou que o objetivo é ter um sistema tributário mais inteligente, simples e justo para todos os brasileiros. Essa é uma reforma que traz eficiência econômica, vai atrair mais investimento, vai estimular a exportação, reduzir custo Brasil e o que interessa para a população. Ter mais emprego e renda. Alckmin falou ainda sobre a redução do desmatamento na Amazônia e como explorar a biodiversidade dela de forma racional e sustentável, gerando emprego e renda. E anunciou que o primeiro contrato com a organização social será assinado ainda este mês para iniciar esse tipo de gestão da Amazônia. No dia 25 de julho, nós assinaremos em Manaus o primeiro contrato de gestão. Fundação Universitas. Qual o objetivo? É que a biodiversidade amazônica vire renda vira emprego, vira empresa, vira negócios. O vice-presidente também falou sobre a produção de energia e anunciou a entrada em operação do gasoduto Rota 3 no Rio de Janeiro, que vai ajudar a escoar o gás do pré-sal da bacia de Santos. O ano que vem entra em operação a Rota 3. Então nós teremos 15 milhões de metros cúbicos a mais de gás natural. Aumenta mais de 30% a a produção de gás natural no Brasil. Sobre a matriz energética brasileira, me lembrou que o país produz energia limpa e que vai continuar incentivando a produção aliada à sustentabilidade para promover a descarbonização. É preciso descarbonizar e o Brasil vai ser o país que vai produzir hidrogênio verde, energia renovável, descarbonização o grande protagonista. Geraldo Alckmin também fez um balanço dos primeiros meses do governo. Citou a queda da inflação, a retomada de cerca de 4 mil obras paradas, investimentos na saúde com a contratação de mais de 6 mil médicos, além da retomada do programa Minha Casa Minha Vida. Reportagem Cleide Lopes. Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação vai participar ativamente da nova política industrial brasileira. Que está sendo desenvolvida pelo governo federal. Dos 100 bilhões de reais já anunciados para investimentos em inovação industrial, 41 bilhões virão do Ministério. E a produção científica também vai receber outros estímulos, com o relançamento hoje do Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia em Brasília. Temas que nós abordamos a partir de agora com a ministra Luciana Santos, que está conosco aqui no estúdio da Voz do Brasil. Boa noite, ministra. Bem-vinda. Boa noite. Muito obrigada mais uma vez pelo convite de estar aqui na Voz do Brasil, ainda mais falando com o Luciano e outra Luciana. Então, uma boa noite aí a todos os ouvintes da, da Voz do Brasil. Ministra, vamos começar falando de inovação no setor industrial. O Ministério da Ciência e Tecnologia vai investir 41 bilhões de reais nos próximos quatro anos, nessa nova política industrial do Brasil. A senhora pode falar um pouco mais sobre isso? É, essa. Essa agenda né, que pode ser reindustrialização, neoindustrialização, o importante é que é uma, uma industrialização em novas bases tecnológicas. Né? Esse é o conceito principal, é que é preciso o país se inserir nessas cadeias mais dinâmicas da economia global e dos desafios nacionais. Então, nós vamos, nos próximos quatro anos, com a recomposição integral que o presidente Lula decidiu sobre o Fundo Nacional de Desenvolvimento de Tecnologia, que está em 10 bilhões, nós nos próximos quatro anos vamos investir 41 bilhões nessa agenda da reindustrialização. Então, é, serão 25, milhão, 25 bilhões para é, chamado reembolsável. Que é aquela parte que a empresa pega o crédito e a gente é, financia através de uma taxa TR, que é a taxa de 2% de indexador, que é um grande sucesso já, no pouco tempo que a gente está praticando. E a sucesso que eu quero dizer já tem uma grande atração, né? Das, já, já colocado no mercado mais de 1 bilhão e 700 milhões de reais para crédito que essa parte não reembolsada. E 16 milhões é para a parte que é. É, não reembolsável, ou seja, a fundo perdido numa perspectiva de garantir essa agenda, que é uma agenda é, essencial para o Brasil, não é? que no, no decorrer vocês podem querer saber quais são os, as, as, os, as áreas né, de interesse dessa, dessa, dessa agenda. A gente vai falar sobre isso, sim, ministro. Mas, primeiro, esse dinheiro vai vir de onde, ministro? E ele, como ele vai poder ser acessado por quem tiver interesse? Esse recurso dos 41 bilhões vem exatamente do Fundo Nacional de Desenvolvimento de Ciência e Tecnologia, que o presidente Lula é, é, garantiu a, a toda a recomposição né, integral do, do fundo. Então, com isso, nós vamos, ao longo do tempo, é, como são 41 bilhões, nos próximos quatro anos. Possibilitar essa, essa, esse investimento, né, esse aporte. E as empresas vão acessar isso através de editais. Nós vamos formar editais e elas vão poder acessar a esses investimentos, tanto do reembolsado como do não reembolsado. E do ponto de vista do conhecimento científico, quais as vantagens para as instituições de ensino e pesquisa? Que tipo de inovação industrial é esperada, ministra? As vantagens é que com os investimentos, é, a gente vai conseguir associar a produção do conhecimento à, às necessidades da indústria. Nós temos uma produção do conhecimento em contexto, nós somos no ranking internacional 13º país do mundo que, que tem reconhecidamente pesquisas consolidadas, no entanto, elas não se realizam, não, não se traduzem em produtos e serviços. Então, a gente vai fazer essa interseção é, com essa demanda que vem da própria, da própria indústria e, claro, induzindo aquilo que a gente acha que é fundamental estratégico, como, por exemplo, o Complexo Industrial de Saúde, não é? porque nós temos uma dependência nada mais nada menos de 20 bilhões de dólares só de importados na, no Complexo Industrial de Saúde, que envolve remédios, insumos e equipamentos. Ministra, agora a gente falar de um assunto que é do dia. Hoje foi relançado o Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia. A senhora pode explicar como é que vai funcionar esse órgão? É, ele, ele há cinco anos não se reunia, né? Então hoje foi uma, um brinde, né? a retomada, é, como se fosse o auge das, de que a ciência voltou, porque afinal, é, depois de cinco anos sem reunião, o Conselho retoma, retoma mais robusto, com 16 ministros de Estado, com 36 membros da sociedade civil, da academia. É, da ciência e da indústria. Né? Então, foi um ato muito é, simbólico. A gente também entregou as medalhas de mérito científico. É, também foi um momento em que a gente é, entregou os dois cientistas que foram, não sei se tá aqui, no <laughs> é, foram, foram é, cancelados né, no governo anterior. E a gente entregou esses dois cientistas que, que o governo anterior cancelou a medalha de mérito científico, então nós, nós entregamos essas medalhas e mais outros cientistas que, que por conta disso tinham se negado a receber, receberam hoje. E nós anunciamos também a quinta Conferência Nacional de Ciência e Tecnologia. Qual é a importância dessa retomada das atividades do Conselho, ministra? É, é o diálogo, né? Você não tem como estabelecer uma política pública se você não, não se comunicar com a base, né? com aqueles que produzem o conhecimento, com aqueles que fazem a ciência. Então, essa é uma maneira de você fazer uma política pública ouvindo aqueles que, que literalmente estão na, na mão da na massa. Né? Na, e, e, por outro lado, a, a existência da indústria, é como disse o presidente Lula hoje, ao fim do seu discurso, não é para ficar no papel. É para poder se realizar né, através dos benefícios que o conhecimento pode trazer para pra, as pessoas, para os brasileiros e brasileiras. Muito bom, ministra. A gente sabe que a questão climática está na pauta central do governo, né? Como é que o ministério tem trabalhado com outras pastas para a preservação dos biomas? O nosso ministério ele é decisivo, né? Não há como fazer monitoramento da situação dos biomas que não seja através da tecnologia. Nós fazemos isso por satélite. O nosso Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais é que são os principais responsáveis por, por fazer o um monitoramento. A gente faz o um monitoramento, inclusive diário, em que a gente informa o IBAMA, o, o IBAMA, quando há crime sendo cometido, desmatamento, né, é, que, que em áreas ilegais, então comunica o Ministério da Justiça, o Ministério da Justiça, então age na, para poder coibir aquele tipo de desmatamento. Mas, por óbvio, tem, ou, tem uma míria uma, uma de, de, de possibilidades. Por exemplo, a descarbonização, que está na agenda do, da, da industrialização. A descarbonização é você usar a tecnologia na extração do petróleo, Sim. para poder o gás que sai da extração do petróleo ser inserido na rocha. Né? Ou seja, tem, tem o destino dos resíduos sólidos. Tem um, um conjunto de, de tecnologias que ajudam no processo de descarbonização e que a gente está colocando à disposição né, de, da interação com a indústria para que, que a gente tenha as metas com, é, alcançadas, né, as metas que nós estabelecemos com os acordos internacionais. Ministra, vamos falar um pouquinho agora de educação e pesquisa. O presidente Lula aumentou o número de bolsas de estudos da CAPES né? e também os valores pagos aos alunos. Como é que esse estímulo pode melhorar o desenvolvimento da ciência no Brasil? É, porque veja só: 90% da produção da, da pesquisa científica no Brasil é desenvolvida pelos, pelos, pelas universidades, pelas instituições públicas de pesquisa, pelos IFES. E estava nada mais nada menos há 10 anos sem reajuste. Então com isso você estimula, porque muita gente desiste ou muita gente se evade, né? Para outros países, inclusive. Então com isso a gente ajuda a fixar, é, diminui a desistência e aumentou também a quantidade de vagas. Né? Então a gente não só aumentou as bolsas, né? é, a média nossa foi de 40%, mas teve bolsa de 200% de aumento, como também. É, é, garantiu o aumento né, de bolsas. Ministra, como despertar, a gente tem um minuto aqui, a senhora podia dar um recado agora, como despertar o interesse da ciência aí nos jovens, nas crianças, como faz isso? É, eu, eu acho que a, a ciência, a motivação dela vem exatamente da explicação dos fenômenos. Quando a pessoa não sabe o porquê daquele fenômeno, e é, Ele não tem como agir sobre aquele determinado fenômeno e transformar aquela realidade. Então, a grande é, motivação, não é, é você explicar as coisas, explicar por que elas acontecem e como interferir isso, seja nos fenômenos da natureza, seja nos fenômenos socioeconômicos. Né? Então quando a gente consegue explicar o que é o que a ciência faz, a gente também consegue dar soluções e consegue, como consequência, melhorar a qualidade de vida do nosso povo, da nossa gente. É por isso que também nas metas do nosso fundo está lá o combate à fome e à pobreza no país. Nós conversamos com a ministra da Ciência, Tecnologia e Inovação, Luciana Santos. Obrigada, ministra, pela entrevista aqui na Voz do Brasil. Eu que agradeço e mais uma vez estarei sempre à disposição, né? E para mim é uma honra estar aqui na Voz vale do Brasil, que, como eu já disse da outra vez, eu tenho uma, uma profunda admiração porque ela, ela ajuda né, a unir esse país. E conforme comentado aqui pela ministra, o Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia está sendo retomado. Você acompanhou a entrevista da ministra da Ciência e Tecnologia, Luciana Santos, para A Voz do Brasil. Na conversa, ela comentou sobre o relançamento do Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, que estava desativado. O Conselho voltou agora com a missão de construir uma nova política industrial para o Brasil de caráter inovador, sustentável e inclusivo socialmente. A qualquer momento, nós voltamos com mais informações do governo federal para você. Então, continue ligado aqui na TV Brasil e também nas nossas redes sociais. Até mais!